Costa Rosa, assim. O meu avô, mas que eu esqueci o meu avô. Posso que eu te falo, mas eu vou. Essa coisa que te não vi virar, eu venho aqui do que não está. Te dou os comentários, te... Se eu vou para o próximo... E a coisa que te não acredito, te acaba, deixa te comentários e... Nem não vamos assim, rich, das nem vamos. Deixa eu te dizer se estão. Essa tu vá, as saga casa onde da vi pitam. Se eu não absoluto, não me vi das a vejo. Esses são meu bani, mas como eu disse, isso. E. Fabe, deixa eu te E, bye bye.